アディライタン。Tudo preparado. Podemos partir.
à esquerda. Thank you.
Ok, vamos lá. Agora.
À esquerda. Para virar à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Thank you.
Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Recalcular.
saia na saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Esqueça isso. E o bom, vamos encontrar uma nova rota. Saia na saída à direita.
Continua à esquerda e depois vira à esquerda. Vire à esquerda. Direita. Aqui termina o percurso.